obrigado, senhor presidente. Algumas pessoas podem não ter entendido, porque eu estava inscrito para falar. Aí, na hora que a mesa me chamou, eu cancelei a minha inscrição e logo depois me reinscrevi. E vou explicar por quê que eu tive que fazer isso. Eu estava inscrito aqui para ler uma comunicação a pedido do núcleo do PSOL de Copacabana e Ipanema, divulgando, né, que as associações de moradores do Pavão Pavãozinho e do Cantagalo tinham previsto para hoje, às 14 horas, uma caminhada em defesa da paz. E eu recebi o seguinte e-mail: as associações de moradores do Pavão, Pavãozinho e do Cantagalo, nas figuras de Fernando e Deise, respectivamente, convocaram uma manifestação pacífica hoje, às 14 horas, saindo do Pavão, Pavãozinho e do Cantagalo e chegando na sede da UPP Pavão, Pavãozinho e Cantagalo, onde acontecerá a reunião mensal entre as associações e o comando da UPP. O motivo da manifestação é o aumento dos tiroteios causados pelo conflito entre traficantes e policiais da UPP, e também por conta das ações truculentas, né, de agentes policiais. Desde que foi empossado um novo comandante na UPP, PPG, há alguns meses, a lógica do confronto tem sido a regra. Diante de tiros trocados entre traficantes e policiais da UPP, que ocorrem quando esses estão fazendo a ronda, o comando tem chamado o reforço, o choque, feito operações policiais que têm causado mortes, pânico, interrupção da rotina dos moradores e derrubado a energia elétrica. As operações policiais não respeitam nenhum morador, têm tratado todos como bandidos em potencial e ocorrem em qualquer horário, de dia, em horário de missa, no horário das mães buscarem seus filhos na creche. No último dia 12, dia dos namorados, um intenso confronto ocorreu, matando ao menos um morador, Fabiano José Barbosa Júnior. No último domingo, dia 25, ocorreu também uma operação policial, oficial ou não, com muitos tiros, ameaças a moradores por parte de agentes policiais, invasão de casas e outros desrespeitos. Por tudo isso, os moradores do Pavão, Pavãozinho e Cantagalo caminham pedindo paz na comunidade, o que envolve, por parte da UPP, outra abordagem que não seja a do confronto. Bom, senhor presidente, no momento em que eu fui chamado para fazer o meu discurso, para ler essa solicitação do núcleo do PSOL, né, de Copacabana e Ipanema, divulgando a convocação das associações de moradores do Cantagalo e do Pavão Pavãozinho, eu fui informado de que acabou de ocorrer uma nova operação policial no Pavão Pavãozinho. Tem pelo menos 5 pessoas feridas. O porteiro de um edifício foi morto, foi atingido enquanto almoçava, foi morto por essa operação da Polícia Militar. E o que está se comentando, me telefonaram, né, dizendo que essa operação militar foi feita para desmontar a manifestação. Então, se isso ocorreu, isso é muito grave. É muito grave que a gente tenha uma política de confronto permanente e que o Estado trate parte do nosso território como zona de guerra, onde o conflito inevitável justifica danos colaterais. Agora, mais grave ainda, se essa operação e esse óbito e esses ferimentos tiverem ocorrido para inviabilizar o direito de manifestação dos moradores do Pavão Pavãozinho, né? Então, essa situação toda do Pavão Pavãozinho precisa ser muito bem avaliada, investigada. A gente não pode aceitar a lógica do confronto,
a lógica do efeito colateral e muito menos, né, a realização de uma operação com feridos e mortos para impedir a legítima manifestação dos moradores do Pavão Pavãozinho. E a gente precisa também, nessa cidade, nessa Câmara Municipal, entrar no debate sobre essas operações policiais em horário escolar. Nós estamos cotidianamente recebendo as notícias de milhares de estudantes sem aula por conta de operações policiais. E as soluções apresentadas, né? Colocar cimento à prova de bala, treinar os professores para situação de conflito, tudo isso é insignificante se as operações policiais no entorno das escolas continuarem a ocorrer em horário escolar. A sociedade precisa se levantar contra toda essa lógica da guerra na nossa cidade. Toda essa lógica. Essa lógica de que a gente vai combater o abuso de drogas a partir da proibição das drogas. Essa lógica de se combate o crime com o crime praticado pelo Estado. Afinal de contas, o que é o Estado brasileiro, né? O Estado que não cumpre a lei nem na hora de prender as pessoas. Como é que pode querer ter eficácia, eficiência no combate à lei se o próprio Estado age de maneira ilegal permanentemente? Nós temos cerca de 40% da nossa massa carcerária detida sem julgamento. Não são pessoas dos mais de 600 mil presos no país, pelo menos 40% deles não são pessoas que foram julgadas e condenadas. São pessoas que estão esquecidas dentro dos nossos campos de concentração, dentro, né, do local de concentração e extermínio da pobreza brasileira, que são os nossos presídios. Essa lógica está toda errada, toda errada. É uma lógica de um Estado inimigo do seu povo e não de um Estado garantidor dos direitos, né? Então, hoje, um porteiro de edifício estava almoçando e foi morto, né, em função da lógica de confronto que permanece na nossa cidade e que seria hoje denunciada pela manifestação dos moradores do Pavão Pavãozinho e do Cantagalo. Então, toda a minha solidariedade aos moradores do Pavão Pavãozinho e do Cantagalo e de todas as comunidades que sofrem diariamente com uma violência que não é exclusiva do Estado, mas que é responsabilidade fundamental desse Estado que se comporta historicamente como inimigo do povo.